está subindo para fora do lugar. Passou ali assim, uma ali com o corredor. Essa parte de alto.
Escadaria. Olha aí, pessoal, tô dando agora acabamento aqui, ó, na escada. Olha, acabei de dar acabamento ali, ó. Aí, ó, ainda falta aquela parte ali, ó. Olha lá. Fiz esse, elaborei aqui, ó, esse moldozinho aqui, ó. Aqui, ó, tem 27 centímetros e aqui, ó, tem 18 centímetros. Tá vendo aqui, ó? Ó. E aqui tá refletindo ali, pessoal. Deixa eu botar ele aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tá vendo aí? Pra dar acabamento certinho, ó. Olha. Tá vendo? Aí. Um modozinho pra dar acabamento. Olha ele. Aí. Tá vendo? Aqui, ó. Elaborei esse moldezinho aqui, né? Aí fica mais fácil dar acabamento com ele. Aqui, ó. É. Ele encaixa certinho no piso. Aí, só dá acabamento. Falta aquela parte ali. Aí, ó. Essa parte aí, ó, de lado. Aí depois eu vou dar o acabamento em cima aqui, ó. Em cima e na face dele aí, que é mais fácil. É a parte mais fácil que tem, né, de lá. Você vai botar uma réguazinha acima e encher aí. Bota uma réguazinha aqui assim, ó. E enche essa face dele. Depois você dá o acabamentozinho por cima. Vou demorar um pouco pra botar a cerâmica. Aí tem que dar acabamento pra deixar ele pintadozinho. Aí. Aí. Agora eu vou montar o andame e vou trazer o andame para aqui agora para fazer aquela parte ali. Aí aqui, ó. É só botar o moldozinho aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, ó. Só botar o moldozinho aí e encher.
É, né, pessoal? Só vim com o modozinho aí. Aqui. Daí todo ele. Aí, ó. É, né? Essa rebaibazinha aqui eu tiro, uma rebaibazinha aqui, ó. Que ele encaixa certinho. Olha. É, né? Aqui, ó. Pra dar um acabamento. É, né? Aí. Essa parte aí. Vamos continuando assistindo os vídeos aí, pessoal, que uma hora vai terminar aí. Quando terminar, eu vou postar tudo junto. Olha aí, pessoal, o portão aí acabando de chegar aqui, ó. O portão acabando de chegar aqui. Meu amigo Jário já providenciou o portão, pessoal. Olha que coisa linda. Vou mostrar ele. Tô mostrando ele por dentro aqui e por fora. Vendo aí. Aí é uma a serralharia que eu recomendo aí. Uma serralharia do Jário. É serralharia e vidraçaria, Jário. Serralharia e vidraçaria. Localizado aí na cidade de Ferreiro, pessoal. Show de bola, atende Ferreiro, Camutanga, Serrinha, Timbaúba, Aliança. Essa região aqui da Mata Norte, zona da Mata Norte. Até Recife ele atende, viu? Até Recife aí, aí. Meu amigo Jário aí, aí. Coisa boa, pessoal, é trabalhar com quem entende, quem sabe, já trouxe no grau aí, ó. Do gosto, pessoal, aqui, ó. Os meninos já gostaram aí do portão. Olha aí. Fica do grau, pessoal. Vou mostrar aqui por fora a vocês. Olha aí. Aí, pessoal, por fora aí como é que tá. Deixa lindão. Olha aí, ó. Vale a pena, pessoal. Vale a pena você que quer comprar aí seu portão. Né? Vá lá na serralharia do Jário e Ferreiro. Todo mundo conhece o Jário, né? E é uma propaganda gratuita aí que eu tô fazendo do trabalho dele, porque realmente merece. O que é bom tem que ser feita a propaganda mesmo, tem que ter mostrar aqui no canal. O canal Eduardo Faria é para isso, é para mostrar o que é bom e indicar para as pessoas para fazer o seu trabalho, seu serviço, comprar seus portão aí no lugar certo. Olha aí. É a serralharia Jário, do Jário Ferreiro e vidraçaria. Quando tiver montando a porta de vidro lá em cima, pessoal, eu vou fazer outro vídeo e vou mostrar pra vocês. Quando tiver instalado, eu vou mostrar aí pra vocês. Olha aí. Tá vendo, pessoal? Ainda vai botar aqui o corrimão, o como é que se diz, o puxador ainda, né? Olha. Thank you.
Pô, já tem algum telefone, já as pessoas querendo ligar? Tem. Olha o telefone aí, pessoal. Vai deixar o telefone. É 89833315. Olha, 89833315. É. Olha aí, tá vendo, pessoal? Repetindo aí, 89833315. É a serralharia do Jairo. Olha aí, você que quer contratar, comprar seu portão no lugar, sério. E pelo serviço, as qualidades do material, pessoal, o preço é um preço bom. Material de qualidade, trabalha com serviço bem feito, acabamento. E o irmão aqui é recomendado aqui pelo irmão Antônio Costa. O irmão Antônio Costa, pensa, é gava demais esse irmão. Disse que ele é show de bola na estalagem. Aí, ó. É, irmão, é como é o nome, irmão? Irmão Antônio Costa disse, o nome eu me esqueci. Irmão Cláudio. Irmão Cláudio. É, irmão do Ai, Mari. O irmão Antônio Costa só é que fala na usina, é do irmão Cláudio. Yeah. Trabalha com Jair aí, no acabamento, instalando o portão. O irmão é show de bola. Aí. Aí, pessoal, quando estiver pronto, eu vou vir com mais um pedacinho do vídeo aí. Pudesse, né? Olha aí, pessoal, ficou pronto aí agora. Olha aí, vou fechar aqui para vocês verem, pessoal. Aí, aí, pessoal, o bichão aí é lindão aí. Terminou agora, pessoal, de noite. Chegaram. Pode abrir, meu irmão, aí. Pode abrir. Aí. Aí. Chega, corre macio. Olha o Jairo aí, ó. Aí, ó. Vidraçaria e serralharia do Jairo aí, pessoal. Se você quiser contratar aí o serviço do Jairo, é um dos melhores serviços aqui da região, pessoal. É, instalou o portão aí, pessoal. Dois portões instalados. Chega, o portão chega tá dormindo, pessoal. Nem zoada faia. Tá vendo aí? Chegou aqui de dia, tá saindo de noite aqui com. Mas vai deixar tudo funcionando, tudo direitinho. É um serviço aí que você não se arrepende de contratar, de comprar. Você não se arrepende. Você quiser comprar aí os seus portão aí. Porta, portão, corrimão, parapeito. Tudo que for de vidro e portão é com o Jairo. Serralharia do Jairo e vidraçaria do Jairo aí, pessoal. Aí, Leia. A gente tá colocando ali o batedor do portão, que é onde ele termina. Né? Aí, ó. Nem zoada faz, pessoal, o portão. Aí. O serviço do Jairo aí, pessoal. Com a sua serralharia, o puxador aí, ó, que dentro, coisa essa linda aí. Olha. O puxador, pessoal, de inoxidável aí. Com acabamento, serviço, todo top de linha, pessoal. Olha que coisa linda aí. Aí. Contato. Aí, ó. Olha aí, pessoal, contato aí. Olha o contato dele aí, pessoal. 99. 989833315. Olha aí, pessoal. Ferreiros, Pernambuco. Só é pausar o vídeo aí ou colocar o vídeo para repetir, pessoal. Você vai pegar o contato dele de qualquer lugar aqui de Pernambuco, pessoal. Aqui da região da Mata Norte, zona da Mata Norte. Ele tá atendendo Ferreiros, Serrinha, Camutanga, Timbaúba, Nazaré, até Recife ele vai atender, pessoal. É um serviço de qualidade, serviço extra, pessoal. Serviço extra.
É do amigo Jário aí, viu? Dois portão foi comprado lá na loja dele, na serralharia. Ele veio trazer aqui e montou já. Já tá aí instalado, pessoal. Viu? Tudo no cantinho aí funcionando. Ali é o batedor, pronto. O portão só vai até ali. Não vai mais. E aí, pronto. Você vale a pena contratar e comprar o serviço aí do Jário, comprar na loja do Jário aí da Serralharia, Vila da Saria. Viu? É show de bola. Então eu agradeço aí a atenção de todos vocês. Você que não é inscrito no canal, se inscreva, deixe seu joinha. Você que já é inscrito, obrigado. Viu? Assista os outros vídeos. Esse vídeo vai ser postado agora mesmo, né? Mas em breve ele vai ser postado junto com a reforma da casa. Então, fiquem todos com Deus. Olá, meus amigos do YouTube, você que assiste os vídeos do canal Eduardo Farias, obrigado por mais uma vez estar aqui assistindo meus vídeos. Vim com mais um vídeo aqui, pessoal, da minha sala aqui, ó.
sala de, né, de visita, né, onde eu reformei. E aqui é uma parte, né, da sala. Eu estou mostrando. Ela vem mais para cá um pouquinho aqui, ó. Coloquei uns vídeos curtos aí, mostrando um pouco dela, né, a transformação. E aqui ela começa aqui, ó. Essa parte aqui vai ter uma porta aqui, né? Essa parte aqui vai ter uma porta, né? Aqui, ó. Uma porta. Então tá aí, pessoal. Minha sala, né? Aí. Ali é o notebook de Dudu. Um videozinho rápido pra mostrar aí, pessoal, a vocês. Aqui, ó. Olha aí, pessoal, um lindo tapete de crochê aí, ó. Pra você que gosta de crochê, as meninas do crochê que gostam aí, olha aí. Um lindo tapete de crochê feito pela minha esposa aí, que ela fez. Olha aí. Essas almofadas também é tudo com a minha esposa que faz. Olha aí. Aqui tá algumas fotos dos meninos. Aqui, ó. Então, pessoal, essa aí é a sala. Eu agradeço a atenção de todos vocês. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Deixe seu joinha. E o vídeo é curto, é pequeno, só para mostrar aí a sala. Aqui eu vou dar um pauzinho, vou acender essa outra lâmpada aqui, porque para clarear a mão um pouquinho aqui. Tava um pouquinho meio escuro, pessoal, porque a outra lâmpada desse corredor aqui tava apagada. Tem outro corredor ali que a lâmpada também tá apagada, mas é mais longe aí. Pra mostrar a vocês. Aí. Então ficou aí a sala assim. Essa parte aqui é da escadaria que eu mostro depois quando terminar lá em cima. Eu mostro a vocês a parte de cima. Então agradeço, fiquem todos com Deus.